Mano, tá os dois lotados, cara. Tá aqui, pai, ó. Olha o outro preto. Vai, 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 cara. Tá pegando, mano. Porque hoje é domingo, hoje é dia de festa. Isso é monstro. Olha isso. Hoje eu tenho ensolarado. Tá, nossa, forte. Esse mocho é monstro, cara. Isso eu não vou perder, não. Olha. Que delícia de pinar isso aí, mano. É louco, mano. Nossa senhora, olha isso, pé de cabrito. Olha. Olha, você brinca com pipa, galera. Você viu ali no final de virar poeira? Chorro, Fabião, esse estourou, hein, Fredê? Tá com um pouquinho de durex, mas nada aqui. Nossa senhora, o vale, Dede, ó. Caraca, Fabião. Nossa, esse aí, mano. Bora pra outra, bora, galera, bora. Falou, menino. Falou, é nóis, pai. Falou, Fredê, é igual de você, é nóis. Boa, Fabião, pegou um monstrão. Olha onde encaixou isso, mano, olha. Cadê a linha dele, mano? Saca pra caramba. Peguei, mano. Cortar o réu em casa. Caramba, em casa. Olha quanta linha tinha. Aí, casa, boa. Boa, Cássio, pegou outro, menino. Olha aí, galera, olha o pipa aí, ó. Como que eu vou enrolar a linha, mano? Tô sem carretilha, galera. Olha lá. Aí é sorte, Cássio. Será, mano? E a porra? Como não? Aí, galera. Aí, galera, ó. Cê é louco, galera, ó. Ó, ó. Aí sim, Cássia. Aí cê tá craque, Cássia. Aí sim, ó. Aí, menino bom. Pegou a nave, hein. Ó, a gala rosa. Ó, galera, toca a música, menino. Toca a música, pé de cabrito. Boa, Cássia. Aí sim, Cássia. Pegou a nave tricolor, hein. Pegou a nave tricolor, Fredê. Temos a radiola de São Paulo, né? Boa, galera. Aí, galera, ó. Show, Fredê. Olha a linha, ó. Olha o pipa aí, ó. Show, menino. Bora pra outra, mano. Vou guardar aqui, ó.
Já era, Freddy, bora. Bora pra outra, menino. Ô, menino. Vai vir pra rua. Boa, menino. Pego, Frederico. Pego, Fredê. Bora, Fredê. Ele é bonito, o Pipa, né, senhor? Eu não vi o Pipa, que ele tá trazendo. Entra pelo escorredor aqui, eu quero... Ô, liga a câmera aí, Fábio. Cuidado, hein, Fábio, esse cachorro aí é violento, mano. Não, não vou no monte, não. Mas parece, pelos dentes, né, ô, velho? Nunca que ele ia sair se puxar por lá, hein? Pegou? Ele pegou? Ele tá aí? Ou o cachorro dele, o cachorro não tá mordendo ele? Olha o cachorro mordendo ele, ó. Não, não vai não. O cachorro mordendo ele. Eu nem vi, Felipe. Boa, menina. Vocês gostam de pipa também? Gosto, sim. Sério? E aqui cai vários pipa, né, na rua de vocês, né? Cara, teve um... Filho, acho que do outro dia passado, sábado passado, tava vindo muito lá do Tomás. Sabe? Ah, lá da... É. Outro dia... Esse daí é de lá, do Tomás também, esse daí. O senhor autorizou lá. Agora vamos enfrentar a fera lá. Ah, não é? Três latem, né? Nossa, cara, galera. Muito cachorro, muito. Obrigado, senhor. Muito obrigado, meu senhor. Valeu. Valeu, meninas. Valeu, menino. Tchau, tchau, gente. Show. Valeu, Fabião. Valeu, menino. Valeu. Show, Fábio. Pois aí os dois, né? Vai cortar a parada. Vai, vai, vai da lá. Já foi, já foi. Já foi. E agora, Fábio? E agora, velho? Vai os dois. Nossa, grudou a linha mesmo. Olha que confusão que eles fazem, tio. Olha isso, galera. Foi. Aí, Fábio.
Aí, Fábio, aqui mesmo, ó. Aí depois nós já pega o outro. Nós já pega o outro já. Eu jogo o rã na linha. Trava ele, Fábio. Aí, Fredê! Aí, Fredê! Vamos atrás do outro, Fábio! Seja de paz, malandragem, malandragem. A maior malandragem do mundo é viver. Eu vou atrás do que é demais. Boa, Fábio! Seja de paz, malandragem. Aí, Fábio, é um monstro, galera. Eu quero ouvir de e aí, menino? Um, dois, três, quatro. E tem um outro na cantareira lá, rodando lá. Da hora. Tomou na mão? Já usou a minha toys, pai. Oi? Minha toys. Minha toys, eu já ouvi falar já. Minha toys, da hora. Você é da onde, Guarulhos? Vila Maria, pô. Ah, você é da Vila Maria. Ah, pode crer, da hora. É nóis, satisfação aí. Valeu, mano. Fica com Deus aí, valeu. Aí, galera, olha o pipão aí, Felipe. Oi, do Clê, ó. Esse Clê aí, ó, a gente já pegou pipa dele, ó. É só pipa bonito, mano. Tirar uma foto pra mandar pro velho, vai ficar louco. Coisa. Foi nós tirar a foto na resenha pra ele. Boa, galera. Aí, galera. Vamos bora pro outro lá, Fredê. Pera. O Cássio me ligou. Tem um pipão por aqui, ó. Ele tá aqui, deixa eu ver. Olha ele aí, ó. Esse é grandão, hein? Caramba, olha o tamanho do pipa, rapaziada. Olha, mano. Olha, mano. Passou do lado, mano. Permanece. Se ele puxar, ele vê lá, ó, vê lá. Ô, oh, dá licença, viu? Trava aí, Fábio. Cadê ele marcar você no Insta pra ver? Valeu, obrigado. Tudo bom? Dá licença. Vê lá, vê lá. Tudo bom? Suave, beleza, mano. Menino? Dá licença. Pior que não tem nem laje pra você subir. Não, não precisa de laje, não. Muito alto, ó. Ah. Como é que você vai jogar, moço? Peraí. Força! Olha! Quase! É borracha, é borracha. Esse réu é bom que ele vai muito alto, mas é borracha. Peraí que eu tô por cima da linha, peraí, Madruga. Mais uma, mais uma. Pro outro lado, pro outro lado. Aí. Peraí que eu vou trazer ele pra cá, você... Isso. Aí, agora. Peraí. Vai. Certo, aí. Boa. Aí, Fábio. Boa, moleque. Obrigado, viu, gente. Obrigado, menino. Agora vai sim, agora vai juntar as linhas, vai ficar mais forte. Puxa. O pior é que tá na rabiola e o outro tá no pipa. Ah, mas tem que ser a sorte, Fábio. Não vai dar sábado, a gente tá aqui. Não, é, o pessoal quer assistir o fantasma. Ah, não, eu fiz o PCP no bingo hoje, não. Não, hoje é... Aí, menino, veio. Ai, calma, tá aqui o pipa. Agora de menos.
Puxa as duas linhas, puxa as duas linhas. Peraí, Madruga, peraí, Madruga. Aê, menino, cê é louco. Olha aí. Olha aí, galera. Que resenha. Sem rasgar, hein? Trouxe meus réus? Olha aí, galera. Olha aí, ó. Tá comprovado. Olha aí. Caramba, mano. Que pipão, hein, meu Fábio? Nem é tudo isso que a gente imaginava, mas valeu pelo resgate, gente. Obrigado, viu? Deixa eu recolher as linhas aqui. Vamos recolher as linhas. Tira a bagunça aí. Vamos tirar, vem, menino. Obrigado, viu? Por abrir a sua casa pra gente, viu? Mãe, pai, obrigado, pai, gente. Não é nem a casa, é a casa da minha tia. Sua tia? Obrigado. Aí, ó, tira uma foto aí, dando um tipo pra você. Aí, ó, então, tô filmando ele aí, vai ter no YouTube, menino. Essa aí, tá filmando. Agradece ele, fala assim, valeu, Jorge, valeu, pai, valeu, menino. Obrigado, hein, mano. Valeu, gente, muito obrigado, viu? Valeu, Jorge, obrigado. Obrigado por abrir a porta da casa de vocês, viu? Obrigado. Ele sabe. E eu, Cássio do Relo, tá no Instagram. Valeu, obrigado, gente. Olha aí. Tô encerrando o vídeo aqui, galera, na casa dos amigos aqui, do Jorge. Ele abriu a porta pra gente aqui e deixou a gente lá no quintal dele pra pegar. Obrigado, gente. Valeu, galera. Muito obrigado, viu? Boa noite pra vocês. Valeu, menino. Valeu, Fábio. Valeu, Madruga. Mais um, menino. Aí, galera. Esse é... Você é louco. Tchau.